vai chamar não, não vai buscando não. Para com isso, maluco. Para com isso, maluco. Para com isso, maluco. Para com isso, maluco. Você não solteu! Falei, você não me tira meus filhos! Falei! Falei, desgraçado! Falei! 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 Maluco, falei! Maluco, falei! Sai daí, ele maluco. Me bateu dentro do carro! Sai daí, maluco! Sai daí, maluco! Para com isso, maluco! Para com isso! Calma, aqui, maluco, para com isso, maluco! Eu segura, já me bateu, já que você sabe! Maluco, solta ele, eu tô te pedindo! Maluco, pra que é isso? Vem cá, maluco, chega! Que é isso, mano? Desce daí, Eduardo! Desce, maluco! Maluco, maluco, para com isso! Maluco, deixa ele descer dentro desse carro. Chama a polícia. Pode chamar. Não tem jeito, não. Chama a polícia. Chama.